aquático da Vé. Tá em 80 aqui, galera, olha. Vocês não estão nem vendo. Estamos em 80 aqui, ó. Vá devagar. Eu não conheço nada aqui. Daqui é perigoso. E é um movimento constante aqui. Tem a placa aqui, né? Que eu falei, né? Saber onde é, cara. Vamos parar aqui, vai olhar onde é que fica o parque na Vé. Não, não é isso. Esse daqui. Vamos ver onde fica. É ou não é, Doquinha? Vamos ver. Ai, ai. Procurando ainda. Só é de direto e... É só pra me ver, porque depois eu trazer a mulher e o menino aí. Aí eu vim dar uma olhada aí. Obrigado, Rui. É, cara. Ali é gostoso. Olha. Olha, bem aqui a entrada. Parou bem na frente, galera, da entrada.
bateria tá carregando. Tá descarregando porque eu não carreguei ela toda. Mas pelo menos dá pra mim filmar a entrada lá com o celular, mano. Não é moto de estrada de chão, fica toda dura, mas estamos chegando já. Uai. Oh, é aqui. Ah, é, a entrada é aqui ali. Mas é grande, galera, ó. Aqui é o chalé, aqui, a churrasqueira, aqueles alunos. Tá vendo quanto? Tem um riozão ali, ó. Nossa, quanto a churrasqueira, bicho. Tá funcionando não, né, pai? Tá. Queria só dar uma olhada pra trazer a mulher e a menina, eu não sei nem se tá funcionando.